Bom dia, pessoal. Hoje eu vim passar uma mensagem de Deus para vocês. É uma passagem da Bíblia. Ela é o Salmo 134, 133. Deus os abençoe. E agora bendigam a Javé, servos todos de Javé, que passam a noite na casa de Javé. Levantem as mãos para o santuário e bendigam a Javé, que de Sião Javé abençoe você, e que ele fez o céu e a terra. Que a paz de Jesus e de Maria estejam com vocês no dia de hoje.